Oi pessoal, eu sou o Léo e hoje eu vim falar para vocês um pouco sobre a plataforma do Star Plus. No geral, a plataforma é bem semelhante à do Disney Plus, mudando poucos detalhes no design. Temos a aba Início, onde os destaques e as novidades ficam expostos. A pesquisa, que é totalmente autoexplicativa, assim como a minha lista. Também temos a aba Filmes, onde podemos encontrar títulos através das categorias aqui de cima ou explorá-las rolando a página. A mesma coisa com a aba Séries. A novata aqui é a aba ESPN, onde podemos acompanhar transmissões ao vivo de campeonatos, reprises e também calendário de eventos de diversos esportes como futebol, basquete, tênis e ciclismo. Tudo isso sem pagamento extra. Falando um pouco sobre os filmes, agora grande parte do conteúdo da antiga Fox, por exemplo, que não estava presente no Disney Plus por ser classificado para maiores de 16 anos, está presente no Star Plus, como Deadpool, Logan, Kingsman e Operação Red Sparrow. Deixando claro desde o começo que o Disney Plus é um lugar para títulos family friendly, enquanto o Star Plus fica encarregado dos mais dramáticos e barras pesadas. É a mesma coisa com as séries, American Horror Story e The Walking Dead são exemplos de séries não family friendly que estão presentes no Star Plus. Um dos motivos pelo qual muitas pessoas estavam ansiosas pelo novo streaming é Os Simpsons, que causou polêmica durante o lançamento do Disney Plus por não estar completo no serviço. Para a felicidade dessas pessoas, todas as 32 temporadas completas de Os Simpsons estão presentes no Star Plus, com a garantia de também receber as futuras. Outro motivo é The Walking Dead, que está tendo sua última temporada exibida com exclusividade no streaming. Há exclusividade também com a 10ª temporada de American Horror Story, que está tendo episódios semanais. De modo geral, esse é o Star Plus, um streaming com uma plataforma de aparência conhecida e com um ótimo catálogo que cresce a cada dia. Já é um assinante? Então comenta aí o que tá achando do streaming. Se ainda não é, corre para assinar, tem desconto garantido para quem já tem Disney Plus. Muito obrigado a todos e até a próxima!